Eu queria falar sobre a morte do Juscelino Kubitschek. Juscelino Kubitschek de Oliveira foi, como eu disse no começo, o presidente Bossa Nova, presidente que trouxe para o país uma nova realidade. O Brasil, quando ele assumiu, tem uma entrevista que eu fiz com o Serafim Jardim para o meu livro Um Repórter. O Serafim Jardim conta que o Juscelino, ele assumiu o governo, tinha 800 quilômetros de rodovias federais asfaltadas. Quando ele já deixou com 50 mil quilômetros de rodovias asfaltadas, ou seja, ele fez uma verdadeira revolução de modernidade no Brasil, sem contar com toda a obra de infraestrutura que ele fez no país, né? Deflagrou o processo de construção da Transamazônica, que está sendo concluído agora pelo presidente Jair Bolsonaro. Nós esperamos que ele consiga bom termo, porque se trata de uma rodovia importante na região norte do país. A morte do Juscelino aconteceu no dia 22 de agosto de 1976. Ele estava viajando de São Paulo para o Rio de Janeiro pela rodovia Presidente Dutra, sentado no banco traseiro do seu Opala, que, na verdade, não era seu, né? Esse Opala, ele havia dado de presente para o Geraldo Ribeiro, tão logo ele saiu da presidência. Em 1960, ele saiu da presidência. 61, no comecinho do ano. Então, ele deu de presente para o Geraldo Ribeiro, que era o seu motorista. E quem estava dirigindo era o Geraldo Ribeiro, era motorista particular dele durante o governo, e por 30 anos, tá? E na rodovia Dutra, ele foi abalroado de frente por um caminhão da transportadora Viação Cometa. Foi uma tragédia. Uma coisa assim que marcou a vida do país, houve muito sofrimento, muito clamor, mas isso já foi atestado antes, não foi um clamor que provocasse nenhum abalo na estrutura do regime político vigente na época. A rodovia lá é a rodovia Presidente Dutra. O carro, primeiro de tudo, o carro foi atingido por um ônibus atrás, né? Em seguida ficou desgovernado e se chocou de frente com esse caminhão de transporte. Houve muitas reportagens sobre isso ao longo do tempo. O Juscelino, quando morreu, tinha 73 anos e os seus direitos políticos haviam sido cassados pelo regime de exceção em junho ainda de 1964, porque ele pretendia concorrer à eleição presidencial que estava marcada para aquele ano. E uma coisa interessante que aconteceu é que pouco antes da sua morte, muita gente acredita que tenha sido um assassinato, circularam informações de que ele estava morto. Pelo menos 7 dias antes, teve uma informação, jornalistas ligaram para ele, perguntando: o senhor é o Juscelino? O senhor, mas doutor, como é que pode? Eu recebi aqui a notícia que o senhor tinha morrido num acidente de carro na Via Dutra. Repara que coincidência, não é? Aí ele chamou uma grande amiga que ele tinha, a Vera Brandt, e comunicou a ela esse fato. Vera, eu estou assim, surpreso, porque eu recebi informações telefonemas de vários jornalistas perguntando se eu tinha sofrido algum acidente, etc. Eu não sofri. E eu estou imaginando, né, que isso é uma preparação. Eu acho que eles estão preparando o país para algum atentado contra mim. Então, essa afirmação do Juscelino, ela trouxe a ideia de teoria de conspiração na sua morte. Por quê? Porque houve esse comunicado. Eles estão preparando para saber se há alguma comoção. Se não houver comoção, então eles vão me executar, eles vão me matar. Então foi o que ele identificou nessas ligações, não é? Mas a matéria que foi produzida pelos veículos de comunicação recebeu da censura da Polícia Federal na época. Inclusive, a Glória Maria contou isso no livro Memória, no livro Jornal Nacional. Só um minuto. Ele está bem ali, na estante. Ali, esse livro, onde ela conta que recebeu telefonemas da censura federal. Aliás, ela não, a direção da emissora, para que a morte do Juscelino fosse abordada com menos emoção. Além disso, também se proibiu a menção ao fato de que ele tivera os seus direitos políticos cassados pelo governo militar. Mas não se permitiu nem mesmo que na matéria fosse citado que ele havia sido presidente da República. É como se tivesse morrido aí ninguém. Não vou nem fazer comparações, porque todo ser humano merece respeito, né? Independente da sua condição social, independente da sua ideologia política, independente de qualquer coisa. Mas, olha, não podia dizer que o Juscelino foi presidente da República entre 56 e 61, não podia dizer que ele teve os direitos políticos cassados, e tinha que ser uma coisa sem emoção. Olha, morreu hoje na Via Dutra, no quilômetro 173 da Via Dutra, o ex-presidente, aliás, o ex não, o fulano Juscelino Kubitschek de Oliveira. Pronto, acabou. Se a matéria só foi essa, do Jornal Nacional, e as matérias veiculadas pelos veículos impressos ganharam um pouco mais de conteúdo emocional, porque se pegou vários depoimentos, se pegou algumas autoridades implicadas, apenas para validar a versão do acidente. Mas foi uma coisa terrível, né? Aquilo assustou realmente o regime militar, porque correu rápido a notícia, sem televisão, sem rádio, sem jornal. O Brasil inteiro ficou sabendo quase que automaticamente, quase que imediatamente, da morte do Juscelino Kubitschek, e a partir dali já se cogitou a ideia de que ele fora também assassinado. Por quê? Porque num período de pouco mais de 3, 4 meses, outros 2 políticos de grande envergadura morreram misteriosamente. O Jânio Quadros, aliás, o João Goulart, que fora presidente de 1961 a 1964, ele tinha problemas cardíacos, mas se cuidava, tomava medicamento, fazia exercícios, fazia dieta, morava numa fazenda no Uruguai, exilado que estava, e morreu do coração misteriosamente. Quer dizer, todo mundo ficou estupefato com a morte do João Goulart, que era conhecido como Jango. O Carlos Lacerda, que era um jornalista muito conceituado, fora deputado federal e responsável por várias insurreições na política brasileira, ele morreu, ele deu entrada numa clínica no Rio de Janeiro com uma gripe, e de lá saiu morto, 48 horas depois de internado. Quer dizer, por causa disso, atribui-se que eram 3 lideranças da oposição ao regime que estavam formando a Frente Ampla Brasileira pela restauração dos direitos políticos do país, para ter eleições diretas e as pessoas poderem votar. E, de repente, essas 3 figuras morrem nessas circunstâncias, e isso alimentou a suposta teoria da conspiração. O fato é que, até hoje, nós não temos a finalização desse caso, né?